Eu ia fazer um vídeo comentando sobre esse processo do Ministério Público para retirar a frase de Deus seja louvado das cédulas de real, mas isso é perda de tempo. Esse processo vai demorar anos e anos né, e lutar contra o Estado é a coisa mais ingrata que tem, porque eu já até imagino que esse processo vai ser perdido no final das contas, até porque se o STF não se importa com uma cruz né, presa na parede, você acha que ele vai se importar com com a frase Deus seja louvado na cédula estatal ele não se importa nem com com a frase sob a proteção de Deus na Constituição dizendo que aquilo não faz parte da, da, da Constituição que não tem o um valor uh, normativo enfim então eles não estão nem aí eu poderia também citar a obra do Hayek que a desestatização do dinheiro mostrando uma solução para isso que seriam moedas privadas concorrendo no mercado a gente não precisaria de um banco central estatal, nem uma moeda estatal, seria uma solução muitíssimo melhor, mas até isso já foi superado pela ideia que eu vou mostrar nesse vídeo, que é o Bitcoin. Bitcoin hoje é uma realidade. O que é o Bitcoin? É uma moeda virtual. Basicamente, é uma rede descentralizada e essa é uma das belezas do Bitcoin. Peer-to-peer, -peer, ponto a ponto. Quem não sabe o que é uma rede, ponto a ponto, procure aí na internet, similar ao BitTorrent. Ou seja, não tem um ponto de controle, não existe um servidor central. Então, isso quer dizer o seguinte: se não existe um banco central, não existe alguém que controle essa rede, não tem como alguém decidir se vai criar emissão né, desenfreada de moeda, gerando inflação, porque é isso que é a inflação, segundo a Escola Austríaca de Economia. Você inundar a economia de moeda como os bancos centrais fazem. E antes que venha algum espertinho querendo me corrigir dizendo que a minha definição de inflação está errada, é você que está errado, você que desconhece a escola austríaca de economia. Por que, que hoje o governo chama aumento de preço de inflação? Simplesmente porque ele não quer ser culpado pelo aumento de preço. É muito mais fácil o governo falar que aumento de preço é inflação porque assim ninguém vê que o verdadeiro culpado foi o governo que emite moeda, expandiu o crédito de forma desenfreada, e isso a gente chama de inflação, gerando como, sintoma, como consequência, aumento de preços. Então, na verdade, o que o governo faz, ele mistura a causa com a consequência, com o sintoma. Então, ele pega o sintoma, né, a consequência que é o aumento de preços e chama de causa, que é a inflação, e aí ele transfere a culpa para o mercado. Como se aí o empresário fosse malvado por estar aumentando o preço. Na verdade, é apenas uma reação natural do mercado. Né? Quem causou esse problema inicialmente foi o governo, foi o Banco Central. Outra característica do Bitcoin muito interessante é porque é impossível de falsificar impossível matematicamente falsificar Isso é inerente a como o sistema foi feito. Você pode dividir o Bitcoin em partes né, é, indefinidamente o quanto você quiser. E o melhor de tudo do Bitcoin, vamos supor que você tenha uh, 10 Bitcoins no, no sejam sua propriedade, né, no seu computador. Obviamente, isso tudo está criptografado, você vai guardar em um lugar seguro. Você pode até criptografar e guardar na nuvem, né, que também vai ser um backup bem mais seguro aí do que ficar confiando em um banco. E você pode fazer essas transações com quem você quiser no mundo inteiro instantaneamente sem nenhum intermediário. Essa é verdadeira beleza do Bitcoin. Então, por exemplo, para os parceiros aí do YouTube, né, que ganham em dólar, por exemplo, o YouTube vai pagar em dólar e vai ser feita uma transferência internacional para o Brasil, né? Uh, vai ter o banco como intermediário, é o primeiro intermediário que você vai ter, o banco. Então, ele já vai cobrar um deságio aí. É, para cada dólar convertido, vai ter alguns centavos que ele vai cobrar para você para fazer essa conversão. Você já vai perder dinheiro. Né? O banco vai te cobrar uma taxa também para essa operação de câmbio. E é claro, o governo vai arrancar também dinheiro seu através do IOF Imposto sobre Operações Financeiras. Nada disso acontece no Bitcoin. E além de tudo, o Bitcoin é totalmente anônimo. Ninguém sabe que foi você que transferiu aquelas Bitcoins para outra pessoa ou recebeu de alguma pessoa. Então seria muito melhor, por exemplo, se o Google pagasse o vlogger que é parceiro através de Bitcoins, porque esse dinheiro, nessa né, moeda virtual, viria automaticamente para a sua carteira virtual sem intermediário. Você não perderia dinheiro nenhum isso dá poder às pessoas né, de realmente serem donas do, do, dessa moeda e não ficar dependendo do, do governo ou do banco central ou, ou da justiça querer, por exemplo, fazer uma penhora online ou, ou algum tipo de, de roubo né, estatal através de impostos não existiria isso você poderia fazer transações com quem você bem entender sem dar satisfação Absolutamente ninguém. Uma das possibilidades, por exemplo, que já tentaram no Brasil fazer, e mesmo assim dependeria de um servidor central, teve um site chamado Fairplace, que era um site propondo que pessoas físicas emprestassem dinheiro para pessoas físicas, a juros mais baixos que os bancos. Né? Aí o que aconteceu? O Banco Central foi lá e falou que eles não poderiam fazer isso, que não era uma. Um banco, né? eles não poderiam, não tinham essa autorização. Ou seja, já com Bitcoin, isso aí seria perfeitamente possível. Se você quisesse emprestar para alguém, você poderia fazer e não teria interferência de ninguém. Você não depende de um intermediário, não depende de um órgão central. É uma rede descentralizada. E a própria internet também é descentralizada, é por isso que ela funciona. Então, ou seja, se você quer acabar com o Bitcoin, se algum governo quisesse destruir o Bitcoin, ele tem que destruir a internet inteira. E que governo vai conseguir fazer isso? Nenhum. Porque uma rede descentralizada vai destruir a internet no mundo inteiro? Impossível. E para quem não acredita que essa moeda já está dando certo, veja, por exemplo, esse cartão aí que de Bitcoin, que é, que é uma realidade lá no, nos Estados Unidos, eu não estou falando que é usado em larga escala, mas já, já é um, uma proposta real. E aí alguém vai falar que essa solução aí do cartão de débito de Bitcoin vai contra a própria natureza do Bitcoin, que preserva o anonimato e o cartão vai ter seu nome, vai ter sua identificação, não vai preservar. Bom, aí você de decide se vale a pena ou não essa comodidade. Né? É, o absurdo que a gente vive hoje é que o governo controla tudo. Ele decide até quem pode prestar esse serviço de te fornecer um cartão de débito ou crédito. Quando na verdade isso aí deveria ser completamente desregulamentado. O mercado fornecer e você contratar o serviço de quem você quiser, sem interferência do governo. Então a longo prazo eu tenho certeza que o governo vai ter que ceder e vai ter que deixar o mercado livre. Esse é o caminho. E isso vai dar muito mais poder ao indivíduo que vai ter controle sobre a sua renda, sobre o que ele tem como moeda. Não tem problema que seja uma moeda virtual. O que a gente precisa é de um meio de troca, apenas isso. Agora, isso dá a possibilidade de cada indivíduo fazer trocas voluntárias com outros indivíduos sem interferência do Estado, sem interferência do governo. Até porque o governo, através do Banco Central, começou a controlar e a ter o monopólio da moeda a partir do momento que ele viu que assim ele poderia controlar a economia inteira. Então, o Bitcoin é o primeiro passo para você separar o estado da economia e aí meu amigo vai ser muito interessante porque a partir do momento que o governo não puder mais usar a sua força para cobrar impostos né e ele não puder te controlar porque esse esse dinheiro não estará num banco estará com você e você vai poder fazer troca com quem você quiser aí Simplesmente o Estado perde toda a sua força e aí ele vai fazer o que? Como é que ele vai proibir algo que é descentralizado? Impossível hoje. Qual que é a realidade? Você pode fazer compras usando bitcoins? Não, você não pode porque isso é um processo gradual, lento, né? paulatinamente. As pessoas vão aderir ao Bitcoin, vão começar a aceitar. Por exemplo, o WordPress, que é o, um blog conhecido, já está aceitando pagamentos de Bitcoin e cada vez mais que as pessoas entenderem e confiarem nesse sistema entenderem como que ele funciona né, e lembrar que é um, é um sistema assim, que você não precisa confiar em ninguém, porque não tem intermediário não tem banco central, não tem nada aí sim a gente vai criar um mercado aí de, de bitcoins e aí com certeza nenhum governo aí vai, vai ter mais nenhuma justificativa para existir é, deixando claro aqui, essa é a minha interpretação, eu não estou dizendo que o criador do, do Bitcoin ele é necessariamente é, anti-Estado ou, ou anarco-capitalista, não é nada disso. Eu só estou dizendo que a aplicação do Bitcoin serve perfeitamente ao propósito anarco-capitalista. Eu deixei inúmeros links aqui embaixo, então quem quiser e tiver real interesse. Veja os links e procure estudar sobre isso, que é bem interessante. E no futuro, com certeza, vai ser a realidade. Porque não tem motivo nenhum para a gente ficar usando moeda estatal a não ser né, o, o, o medo ou ou então a, a, a falsa sensação de que estamos seguros porque o Estado tem o monopólio daquela moeda, o que é uma grande besteira. E, e outro motivo que as pessoas ainda não usam, é justamente porque as pessoas não estão usando. Ou seja, quanto mais gente usar bitcoins, quanto mais gente aceitar bitcoins, mais valor vai ter essa moeda. E mais possibilidades de troca você vai poder fazer. Então, maravilhoso. É isso aí. Bitcoin é o futuro.